ağaçlar. Uyuyunca. Olá pessoal e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Giveaway by Tommy Knight and Kinguin. Pois é pessoal, desta vez estamos aqui a oferecer-vos então duas chaves de Far Cry Primal, este épico jogo como vocês puderam ver pelas imagens iniciais. Para ganharem estas chaves é muito, muito, muito simples. Basta virem aqui e fazerem um clique a cada uma destas entradas. Quantos mais cliques fizerem, mais possibilidades terão de ganhar. Serão então posteriormente contactados a indicar quem ganhou então este épico giveaway. Duas chaves, Far Cry Primal. Já sabes, partilha nas tuas redes sociais, participa e um grande abraço para vocês. Já sabem, e fiquem bem. Olá maluco! Espero que tenham gostado do vídeo que acabaste de ver. Só uma pequena notificação para não perderes pitada aqui no canal. Já sabes, vens aqui à bola do lado direito, abre-se uma janela. Nesta janela tens que escolher apenas enviar atualizações. Fazes guardar, assim sempre que eu lançar um vídeo no canal tu recebes uma notificação por e-mail e não perdes pitada aqui do canal Tommy Knight. Um grande abraço para ti e fica bem!